Boa noite, gente. Eu vou falar sobre esse chuveiro. Eu sou estrangeira, não falo muito português, mas tomara que entenda. Quem tem esse chuveiro, sabe, que pita, meu Deus, parece um avião que você tá tomando banho ou tá no avião, não sabe? Então, a gente fazia manobras com a torneira, porque abria, saiu o barulho e tinha que abrir um pouquinho mais para que o barulho vá embora. E depois fechava e assim estava sempre para tentar que o barulho diminua, porque é muito assim, horrível. A gente cansou disso e procuramos um servidor aqui do condomínio. Ele desinstalou o chuveiro, ele, não sei, tirou o chuveiro novamente, colocou, viu isso sobre a pressão do água que aqui coloca, uma coisinha, não sei o que, fiz um monte de coisas, até que ele achou que era aqui o problema, na torneira. Que ele fez? Essa torneira tem uma borracha por dentro, tinha uma borracha que era da marca Deca, e que ele tirou essa borracha e ele colocou uma borracha simples. Então, antes, quando a gente virava aqui a torneira, já saía água. Eu tô virando agora, não sai. Porque agora tem outra borracha mais simples. Então, quando a gente abre, tem que dar várias voltas. Olha, não se escuta nenhum barulho horrível, como antes. Tá vendo? Então, agora a gente é feliz, porque não tem mais esse barulho. E quero falar para todas as pessoas que estavam procurando sobre esse barulho, que estavam desistindo, que estavam trocando seu chuveiro, aconselhar que olhem aqui nas suas torneiras e tentem de colocar uma borracha mais simples para que possam continuar usando sua torneira, porque é muito boa, isso esquenta bem e tudo, sabe? E é econômica, né? Tchau, gente.